Fala, vocês deixam Deus seu like, outro touro, pedreira. Vai valer o show, hein? É um touro que dá nota alta, hein? Se ele ficar. O touro tem 17 saídas sem paradas. Vamos ver, ó. 16 saídas, só 4 pararam. Olha essa torcida para o brasileiro Adriano Moraes. A maior nota até agora, 91.25, só o Caio ficando morto, parou. Esse touro derruba em média uns 3.57 segundos. Louco. Viu o que o Adriano vai fazer. Tá falando com o touro lá, falou, agora eu vou te meter fora. On top of the groin injury that he suffered last night, causing him to limp out of the arena, and of course the torn AC joint in his shoulder. He's been a physical mess. He continues to ride at a 70% clip. Entrou na roda, olha o trabalho do Adriano, ó. Olha a perna direita, ó. Olha a perna direita dele. Impressionante. Tá droga também. Que beleza, que beleza de montaria. O povo fica louco na arena. E ele continua. O problema ali não deve ser no pulso, né? Ou na mão, ou no antebraço. No próximo programa eu vou trazer a lista pra você, porque de cabeça não dá pra falar, você entendeu? Essa montaria aí, ó, ele me falou dela, ele me ligou logo após, falou, nossa, se você ver, eu dei segundo nesse rodeio, mas o que aconteceu comigo não tá fácil aguentar essas touras aqui, não. E é a montaria que nós vamos usar na divulgação do Band Esporte do nosso site que eu te prometi, é com isso aí, ó. Beleza. Que montaria dele, hein? Ah, 91.249. E o brasileiro Adriano Moraes assume a liderança. Ele está em primeiro, hein? Está em primeiro da temporada. Será que...